Pessoas felizes da vida, pudins. Nossa, que nostalgia falar pudins. Então hoje é um vídeo pra perguntar pra vocês se vocês querem um vídeo de perguntas. Que ironia, né? Perguntar se querem um vídeo de perguntas. Meu Deus, que podre. Eu demito. Minha voz está estranha porque ontem eu estava doente, eu ainda estou um pouco hoje, né? Minha voz está muito estranha, né? Sou eu sim, mas tá estranho. Comentem nos comentários perguntas para eu responder. Então, até o próximo vídeo, beijos. E tchau. Lala.